nós estamos abrindo esse bloco do nosso programa aqui ao lado da Mariana Dokonski e do Lúcio Pedro Moxani, Mariana Superintendente, o Lúcio, diretor de marketing aqui do Pramar. E é tempo de brindar, o Pramar está prestes a completar 14 anos de atividades, né, no próximo dia 27 de abril. Portanto, nós estamos já antecipadamente lançando aqui a campanha, que vai presentear com todo mundo. Festa tem que ser brindada com champanhe, né, Mari? Com certeza. E um bom espumante mesmo. Nós estamos, né? A cada R$300 em compras, a partir de R$300, nós estamos dando para o nosso cliente um Chandon, um mini Chandon com duas taças para continuar no clima de festa do Praia Mar. Que gostoso. Olha, já está em andamento a campanha, né, do dia 17 até o dia 27, que é exatamente o dia em que o shopping celebra, né, em que o shopping aniversaria os clientes que passaram por aqui. Um por CPF, né, Lúcio? Para que todo mundo possa celebrar junto com o shopping essa data. E tem o quê? 1.500 garrafas aí, não é? São 1.500 caixas com esse brinde. Cada pessoa, como a Mari falou, chegar aqui e comprar acima de R$300, pode vir de um balcão que fica aqui no lounge, um balcão de troca, apresenta a nota fiscal e sai com a sua caixa já de presente, com a mini Chandon e as duas taças. E as duas taças, né, para celebrar esses 14 anos do Praia Mar Shopping. Eu passei e tive o privilégio de estar aqui acompanhando, né, dos 14, praticamente 12 anos, né, que nosso programa vai completar agora em maio, 12 anos, portanto 12 anos. Vim na inauguração, não para gravar, mas vim a passeio. Como cresceu o shopping, como se modificou, como, né, algumas empresas que estão aqui desde o início também repaginaram suas lojas. Todo mundo capricha demais, né, Mari? É isso mesmo. O Pedro está aqui mesmo aos 12 anos, eu também, né, Pedro? O tempo está passando bem rápido. E o shopping tem evoluído muito em todos os aspectos. Nosso lojista tem evoluído conosco, tem muitos lojistas que estão conosco há 14 anos também. E os novos lojistas que chegaram, formou uma sinergia muito boa. O shopping está com um clima gostoso, com excelentes opções de compras. As ações que a gente tem feito também para o cliente, de marketing, eventos, nós temos tentado trazer sempre aquele clima de casa, fidelizar o nosso cliente para que ele se sinta sempre e cada vez mais em casa. E o shopping não para, né? Ele está sempre trazendo novidades no seu mix. Como nós dissemos, algumas lojas sendo repaginadas, outras ampliando, né? Vocês têm aí uma movimentação constante, né, Lúcio? Isso, a gente agora, a Cacau Show está ampliando a loja deles, a Duex Plus, que também repaginou, ficou um período, agora já está com um novo layout. Sim. Você tem o Clube Melissa, que também reformou. Então, assim, sempre coisas novas, sempre mudando, sempre aumentando. Nós teremos um estúdio do Robson Brito também aí, né? Comercializando as peças do irmão, do Romero Brito. Isso, vai ser uma galeria com todas as peças, vários produtos do Romero Brito, com exclusividade aqui na região, no piso térreo. É exclusividade, né, exclusividade, mãe? Uma loja bem bacana, em breve a inauguração. A Hering também está reformando em breve com um novo layout para vocês. O shopping está cheio de novidades e coisas bacanas. É aquilo que a gente sempre fala, né? Quem frequenta o shopping semanalmente, se der um giro por cada um dos pisos, vai efetivamente se tomar contato aí com novidades, com, mesmo nas vitrines, os produtos, né? As empresas vão aumentando o seu portfólio de produtos. O shopping está em constante efervescência aqui e isso é muita responsabilidade dos dois. Nós tivemos recentemente o Pramar Fashion Day, que foi o quê? A quarta edição? A quarta edição, a segunda de outono e inverno. É um evento que a gente tem aí consolidado a cada edição, trazido o melhor da moda para o nosso público e de uma forma mais participativa, ou seja, o público interage conosco, os desfiles são nos corredores, fazemos ações, cada loja faz uma ação especial para o seu cliente, tivemos aí ações muito inusitadas, o Pedro acompanhou parte delas. Verdade. E além disso, a gente também tem outros eventos, workshops de moda, consultorias, muita música, decoração especial. É um dia de moda que nós fazemos sempre a troca de coleções, né? Então, outono e inverno, e agora em setembro terá de novo primavera-verão. Primavera-verão. E o shopping respira, né? Fica com essa atmosfera realmente de moda, por conta de tudo isso que a Mari falou, né? São realizadas palestras, as pessoas se inscrevem para realizar palestras de make-up, palestras sobre como formar um bom look, palestras até sobre como você pode aproveitar bem uma liquidação, aproveitar bem um período de transição entre uma temporada e outra, entre uma coleção e outra. E o shopping, até para incentivar a criatividade, a iniciativa das lojas, premia aquelas lojas que são consideradas mais criativas. A gente vem fazendo isso em todas as edições. Esse ano a gente teve três lojas que se destacaram. Foram a Ecos, a Give Me Faz e a Vive Venci. As três foram premiadas como as três melhores lojas, fizeram os eventos que tiveram maior impacto
junto ao público que frequenta o shopping. É verdade. Vocês estão vendo as imagens aí, não é? A Ecos que foi, não é, eleita como a mais criativa, até por conta, né? As outras já haviam feito ações parecidas, já tinham sido premiadas, inclusive, né? Sinal de que continuam fazendo sucesso, continuam, né, na crista da onda, mas a Ecos fez uma ação que foi muito diferente daquela que realizou no ano passado. A Ecos trouxe o ilustrador que customizou aí, em especial os jeans da marca, que é a grande especialidade da Ecos, né? Cada vez mais a gente fica difícil eleger os melhores aqui, né, Mari? É, isso é bem bacana, né? E a gente acaba estimulando também para que na próxima edição tenha mais novidade, o público ganha com isso, uhum, né? Os nossos clientes gostam disso, o shopping ganha com isso, e os lojistas, porque cada vez estimulam mais e tem uma outra forma de apresentar os seus produtos. É, não é? Olha, nós estamos comemorando aqui, lançando a campanha, né, dos 14 anos do Primark Shopping, mas os dois, juntamente com a equipe, já estão se preocupando, e eu imagino que já esteja muita coisa adiantada em relação ao Dia das Mães, que está chegando aí também, é uma data importante. Né? Isso, a gente já tem aí uma promoção esquematizada para o Dia das Mães, logo depois a gente já vem com Copa do Mundo, férias e assim vai, namorados. Tá tudo, tá programado até quando já, Lúcio? O Dia das Mães, a campanha já está definido ainda não? Olha, até dezembro já está tudo definido. Jura? Já está tudo com detalhes definido. E tudo? Com detalhes e tudo. Uhum. E pro ano que vem a gente já está começando a trabalhar agora também. É. Acho que esse é um dos grandes ingredientes do sucesso do shopping, né? Planejamento, né, Mari? É, e não dá para ser diferente, né, Pedro? A gente precisa começar com muita antecedência. Tudo se move muito rápido e a gente precisa pensar em novidades. É. E se você não chega antes, você também não pega as melhores oportunidades para trazer para o teu cliente. Então a gente trabalha dessa forma, os bastidores são intensos, nossa equipe de marketing trabalha ativamente, são todos maravilhosos. Temos também uma equipe de operações, equipe administrativa, que dão seu sangue aqui para que as coisas aconteçam. Você já esteve aqui conosco nos bastidores, nas montagens de madrugada. É. Então, assim, o shopping funciona 24 horas, 365 dias por ano. Por isso é que nós temos esses 14 anos de sucesso e temos muito a agradecer, não só a minha equipe, que é maravilhosa, aos nossos lojistas e funcionários de loja e principalmente ao nosso cliente, né, que prestigia tudo isso. É momento realmente de agradecer, não é? Porque são 14 anos de muito sucesso num shopping que nós já comentamos algumas vezes aqui com o empreendedor, né, com o senhor Armênio Mendes, com o Paulo Mendes, que era um shopping onde havia uma desconfiança, uma reserva muito grande da população pela localização dele e tal. E é um shopping hoje que tem a maior frequência, são mais de 1 milhão de pessoas que passam aqui mensalmente. Eu estava subindo agora, nós estamos gravando aqui numa quarta-feira, por volta de 18 horas, né? Eu estava subindo agora e tem um piso que normalmente ficava sem utilização, a não ser nos dias em que tem muito movimento. Ele está aberto direto agora, né, Mari? Parece que nós estamos em pleno sábado, o shopping está sempre com muita movimentação, né? Sim, sim. É, você falou uma coisa que a gente sempre lembra aqui todos os anos, mas vale reforçar porque alguns não ouviram essa história, né? Quando o senhor Armênio idealizou esse shopping, e eu tenho muito orgulho para falar isso, muitos não acreditavam, desacreditavam mesmo, achavam que um empreendimento desse porte, desse tamanho aqui na região, não vingaria. E hoje temos história para contar, temos parabéns para dar esse Top of Mind. Exatamente, Top of Mind de 11 anos. Então, os nossos empreendedores foram muito visionários e é por isso que hoje a gente tem aí esse resultado. E só para que fique bem didática a nossa entrevista aqui, as pessoas falam, mas Top of Mind de 11 anos, porque Top of Mind de Santos só tem 11 anos. Não tem mais que isso. Então, todas as edições do Primark Shopping foi eleito o shopping mais lembrado pela população, né? Além de ser um shopping que goza aí do carinho e da atenção da população santista. Bom, então só para reforçar, de 17 a 27 de abril, R$300 cumulativo, Lúcio. R$300 que foi, cada cliente pode, à medida que vai comprando, chegar aos R$300. Trocar por uma caixa com esse brinde maravilhoso. É, uma caixa de presente que vocês estão vendo aí, né? Muito caprichada, com as letras e a logomarca do Primark em dourado, para celebrar essa data e agradecer o carinho que a população tem com o shopping, né, Mari? Faltou alguma coisa? Falamos de todas as novidades ou tem algumas que você não pode falar ainda? Tem algumas que eu não posso falar ainda. Sempre tem, né, Mari? Tem, olha, daqui pro meio do ano, daqui pro fim do ano tem muita coisa boa para acontecer no Primark. É. E, assim, muitas operações marcantes que ainda vão chegar por aqui. É, operações, sempre lembrando o telespectador que operações, quando eles chamam operações, são novas lojas, novas marcas, novas grifes que estão aí adentrando, não é? Participando da família do Primark Shop. Deixa eu dar um beijo na Mari, parabéns. Sucesso, Lúcio. Obrigado. Parabéns, muito obrigado. Felicidade.
Pra Emar faz aniversário, mas quem ganhou o presente verdadeiro é a gente. E a gente, a equipe Caioa, né, agradece pelos 14 anos do Praia Mar. Muito obrigado. Nós da equipe Fashion Republic queremos parabenizar o shopping pelos 14 anos dessa incrível festa e essa família que a gente já faz parte. Muito obrigado. Nós da equipe Mendes Tour do Shopping Praia Mar agradecemos a parceria desde a sua inauguração. É uma honra fazer parte dessa história. Parabéns, Praia Mar, pelos seus 14 anos. Pedro, a equipe Carmen Stairs parabeniza o Praia Mar pelos seus 14 anos de sucesso. É uma grande satisfação trabalhar aqui. Parabéns, Praia Mar Shopping, pelos 14 anos. A Yokids deseja ainda mais sucesso. A Design Gallery parabeniza o Shopping Praia Mar pelos seus 14 anos. E é muito bom estar trabalhando aqui.